Oi, gente! No vídeo de hoje a gente vai fazer uma lareira super barata e bem gostosa para ter dentro de casa. Eu sempre amei lareira e sempre quis ter uma, mas aquelas convencionais em apartamento não dá para ter. E aquelas outras que são ecológicas e são bonitas são bem caras, custam em torno de 300, 400 reais, que não tá no nosso orçamento. Então a gente achou na internet uma bem legal e bem barata. Dá para fazer com coisas que tem aí na sua casa. Você vai precisar de um balde, que vai ser a lareira. Esse aqui é aquele de alumínio, que vende em ferragens e lojas de material para construção. Custa em torno de 15 a 20 reais. Mas pode ser também um vaso de cimento ou uma lata grande. Qualquer recipiente que você ache bonito e que tenha um formato legal para ser a lareira. Pode ser alguma coisa da sua casa, alguma coisa assim. Vai precisar também de areia. Funciona como um isolante térmico, então para a lareira é o ideal para não esquentar esse recipiente aqui e ficar mais seguro. E ajuda a não queimar o chão também, né? Porque ela isola o calor aqui, que vai ser feito na lata, né? Então é ótimo. Essa aqui a gente ganhou do vizinho, então foi de graça. Mas procura aí no seu bairro, deve ter algum cantinho que tem alguma areia, dá pra pegar. Não é muita coisa mesmo. Vai precisar também de uma lata. Essa aqui é uma de tomate. Pode ser de Nescau, de milho, qualquer coisa enlatada que você tenha na sua casa. E aí aqui é a tampa de outra lata que a gente vai usar para abafar depois o fogo, quando quiser desligar. Vamos precisar também de uma telinha. Essa aqui é aquelas de galinheiro. Vai ser bem pouquinho que a gente vai usar, mas a gente comprou 1 metro que depois eu uso com a minha cachorra. Elas custam em torno de 6 a 10 reais o metro. Se tu tiver alguma coisa que possa substituir também na tua casa já, mas a gente vai usar o que cubra o balde. Então é o diâmetro do teu recipiente. Também vamos precisar de pedrinhas, que vai ser para ficar decorativo, ficar em volta do fogo. Pode comprar, eu quis comprar essas branquinhas, que estavam 5 reais os pacotinhos, porque eu acho mais bonitinho, para ficar uma lareira mais bonitinha. Como ela já é de baixo custo, né, investir um pouquinho nas pedrinhas não achei que fosse ficar caro. Mas pode fazer com brita ou qualquer outra pedra. Se quiser pegar uma pedra e pintar também, fica a seu critério. Essa aqui, as pedras são para a parte decorativa. Pode usar bolita de gude. É bolita que fala? Uhum. Bolita de gude, pode usar... O que mais pode usar? Enfim. Não é então que eu falo. Vai precisar também de álcool. A gente tá usando o álcool 70, que vende no mercado e agora tá super fácil de achar. Pode ser aquele álcool para lareira mesmo, que vende em loja especializada, que é o álcool 90, se eu não me engano. Pode ser o etanol, mas como a gente quis usar esse que vende no mercado, achar mais seguro também, a gente comprou o 70. E uma tesourinha para poder cortar a telinha. É isso. Vamos começar. Agora a gente vai colocar o fogo. Você pode usar um palitinho de churrasco ou um hashi, alguma coisa de madeira de preferência, para poder acender. A gente vai testar com 250 ml de álcool. Estou aqui com o medidor. Deu uns 3/4 da nossa lata, então depende também do tamanho da sua lata. A nossa era uma de tomate. Eu vou acender aqui agora ela com essa quantidade de álcool para ver quanto tempo vai ficar o fogo. Aí você molha o palito.